Eu tenho que esperar o trem passar e chegar perto pra gravar. Não! Tô indo longe demais! Certeza que tá atrás de mim. Espero ter gato suficiente pras crianças. Não é bem isso. Eu tenho que esperar o trem passar e chegar até isso mesmo. Você não deve saber disso, mas eu e seu pai crescemos perto daqui antes da gente se mudar para o Brooklyn na época do ensino médio. Ouvir o barulho das rodas, o som agudo dos trens fazendo a curva ou parando, sempre me lembra das conversas com o seu pai tarde da noite. A gente falava o que queria ser quando a gente crescesse. Eu queria ser um alien. O sonho do seu pai mudava. Médico, bombeiro, assistente social. Mas ele sempre quis ajudar os outros. É a cara dele. Oi. Eu achei o esquema da FIM no Centro de Ciências da Oscorp. Ele tá fechado pra reforma. Não pode ser. O nosso conversor de energia que ganhou o prêmio da Feira de Ciências. É assim que ela vai deixar o uniforme instável o bastante pra explodir o Roxxon Plaza. Nossa. É como se ela quisesse te atingir. É, deve ser isso. Valeu, gente. De nada. Underground é batido! E aí, Genk? Então, eu falei que a FIM tá usando o conversor de energia que eu ajudei a construir pra Feira de Ciências. É assim que ela vai deixar o uniforme instável. Nossa! É como se ela quisesse te atingir. Deve ser isso. Valeu, Genk. De nada. Aliás, tá na hora de ajudar sua mãe a evacuar o Harley. Falou. Tá. Centro de Ciências da Oscorp. A FIM tem que saber o que vai acontecer se ela executar um plano. E se ela não me ouvir? Eu pego no forte. E se precisar, eu destruo ele. Eu sinto muito, sobrinho. Fico escondido aqui? Eu não posso escolher quando ser o Spider-Man. Eu tenho que parar, FIM. Não, você tem que sobreviver. Eu tô tentando te ensinar isso, mas você não ouve. Se quer tanto que eu sobreviva, por que me entregou pro Krieger? Eu não te entreguei. Sei. É sério. Não era pra pegar em você. O Krieger me traiu. Você queria voltar pra nossa família e faz um negócio desses? Eu salvei sua vida. Você me jogou numa cela. Pra te proteger. Isso aqui é me proteger? Caramba, Miles. Não vou te perder também. E eu não vou deixar as pessoas morrerem pra eu salvar a minha pele. Você me subestimou. Eu não quero! Mas eu não posso ficar aqui! Então eu vou fazer o que ele quer fazer, te proteger!
Tecnologia de camuflagem. Eu vou dar um curto nela. Isso não tem a ver comigo. Tem a ver com você. Você tá com ele. Ele não pode com todos os truques. Fica longe do escudo. Quando é que você vai entender que eu tenho que lutar por essa cidade? Quando você vai entender que não pode fazer isso se estiver morto? Você não tá vendo? Eu sou o único tentando te salvar. E eu quero salvar todo mundo. Provar pra você. Eu sou um cara que precisa servir de exemplo para as pessoas. Uou! Pra trás, sobrinho! Você nunca vai me aceitar como Spider. Olha os riscos que eu tenho que correr. Não mesmo. Chega de deixar minha família morrer por heroísmo. Preciso sim. Por favor, cara, não faça isso. Você vai jogar sua vida fora. Vou fazer o que eu preciso fazer, que nem você.
Qual é você de verdade? Você não pode me prender aqui! Contra você, nunca! Eu sei que eu errei. Eu pisei na bola. Mas a gente é família. Família? Isso não te impediu de mentir pra mim? Me manipular? Me enfrentar? Ser família já não basta mais. Não precisa ser assim. Eu, você, se odiando. Foi o que aconteceu entre mim e seu pai. Não quero isso de novo. Eu também não. Mas eu não posso ser quem você quer que eu seja. Eu não vou dar as costas pra quem precisa de mim. Ah, eu tenho que ser melhor que isso. Jenk! Meu tio acabou de me sequestrar! Ele me prendeu! O quê? Mano, você tá bem? Eu tive que lutar com ele! Depois eu falei que eu nunca mais quero ver ele! Eu sinto muito. Isso não deve ter sido fácil. Era o que eu tinha que fazer. Eu vou pro centro de ciências. Me avisa se a coisa ficar tensa no Harlem. Beleza. Boa sorte, Spider-Man. Ah, legal. Esse vai ser o chefão.
Nesse desafio, todos os pontos de controle vão estar ativos. Você decide o caminho mais rápido. Vá à marcação para começarmos. Manda ver! Tô pronto! Preciso criar um plano e executar, com uma margem de erro de milésimos. Beleza! Eu consigo. Tá indo bem, Miles. Continua. Vou confiar na intuição. Desafio de balanço que exige resolver problemas na hora. Mandou bem, Pete. Quase lá, Miles. Nunca tinha apreciado Central Park até agora. Eu amo esse lugar. Isso é amêndoa assada? Eu preciso comprar... Incrível, não, peraí, Miles. Calma, cara. Como foco! Você faz isso? Foco! Vai, pera, não dá pra te ouvir agora. Saudade da May. Ela tinha mesmo a melhor intuição. Da May. Ela tinha mesmo a melhor intuição. Perdão! Foi.
vai vindo. Daqui é assim. Deixa. Essa é boa. Eu e seu pai ficávamos de boa aqui, ouvindo o lugar ganhar vida. É disso que você precisa. Alguma coisa na estação. Ser policial. Eu disse, você não é rigoroso o suficiente para esse trabalho, mas ele queria tornar as coisas melhores. Certeza que ele morreu por isso. Você deixava tudo melhor, pai. Eu quero ser assim. Vai, Finn. Daqui é assim. Deixa uma mensagem e eu escuto depois. É o Miles. Eu sei que eu sou a última pessoa com quem você quer falar agora, mas você tem que me ouvir. O Krieger mudou as especificações do reator. Se você colocar no form instável nele... O tamanho da sua mensagem excedeu o limite desse usuário. Desligue e... Depois eu ligo pra ela. Ótimo. E aí, mano? Eu acho que eu nunca te contei sobre as cápsulas do tempo que eu e a Finn escondemos pela cidade, né? Enfim, eu acabei de achar todas. Agora eu tô boladaço. Ah, é? Por quê? Elas previram a situação atual? Não, é só que me lembrou como a gente achava o mundo mais simples. Inveja de como a vida dela já estava planejada. Primeiro ela ia resolver o aquecimento global e a fome no mundo. Depois ela ia curar o câncer e, antes de se aposentar, falar com os aliens. Eu não acho que qualquer plano que você tivesse incluía ser picado por uma aranha geneticamente modificada. É, acho que agora as coisas estão diferentes para nós dois. Do underground. Perfeito. Você cuida do bloqueador e eu vou investigar.
lado. Então, apesar da zona sem sinal, achei o endereço de IP e ele me levou para um fórum online do Underground. E o negócio é bom. Sério? Achou alguma coisa boa? Tipo como eles surgiram? Eram aspirantes à mafiosa. Começaram com agressões e roubos. Depois atacaram grupos maiores para ganhar reputação. Tipo... Ah, os demônios internos. Não deixe ele levantar! Oi, Denica! O que rolou depois deles mexerem com os demônios internos, hein? Nada do que existem. Quando surgiu o barco do diabo, muita gente do Underground ficou doente e se escondeu. E a prisão do Martin Lee acabou com os demônios. É, o Underground acabou tomando o território dos demônios por tabela. Nada chocante. O que está acontecendo? Achei ele! Não deixe levantar!
em cheio! Desligar o bloqueador. Vamos ver onde tá. Acho que eu posso começar por pontas de cabos. O bloqueador pode estar atrás da porta. Coisas dos demônios. Spoiler. Vou desligar o bloqueador. Aí, o esconderijo voltou pro mapa. Boa! Tô denunciando pra polícia agora. Não vejo a hora de escrever sobre o conflito entre o Underground e os demônios pro podcast. Valeu, Spider-Man. Essa é a minha deixa. O museu fechou para reforma e o Underground tomou o lugar. A Finn deve estar lá dentro.
Demorou. Vamos ver que segurança eles têm. Naqueles barracões que estão trancados e sem energia. Eu quero uma fonte de energia. É, vai funcionar. Aí, vai funcionar. Eu tenho que ligar os barracões. As teias não chegam.
foi. Grudenta e condutora. Já era. Tô indo bem. Ah, isso vai funcionar. Tá dando certo. Mais algum. Isso. Mais um. Nem acredito que tá dando tão certo. Ai, da hora. Partiu quebrar os brinquedos do Underground. Finn! Você tá aqui? A mostra tava depois do corredor. Vencer na feira de ciências. Exibiu nosso conversor aqui. A gente estava tão feliz. Coisas do Underground. Lá em cima. Ela deve estar mais pra dentro. Finn! Vai! A gente tem que acabar com isso. Você e eu. Ela deve estar com o nosso projeto, no final do corredor. Anda, sua lesma! Quero ver nosso projeto. Enquanto a gente ainda é jovem. Tô indo. Aí, onde puseram o nosso? Tem o mapa do museu no celular. Nosso projeto tá na mostra especial, na cobertura. Quero ver nosso nome na plaquinha. Tipo cientistas de verdade. Hoje é no Centro de Ciências da Oscorp. Amanhã, nos maiores museus do mundo. Desde a metade do século XX, cientistas imaginam habitações humanas sob o oceano. Ao olhar pela janela, um dia você poderá ver peixes palhaço coloridos ou talvez uma mesa do mar. Eu vou chamar aquele de Howard. Dá um nome pra algum. Leviatã. Adorei! A Terra é maior do que você imagina. 95% dos oceanos do planeta ainda não foram explorados e podem ser a nova fronteira da habitação humana. Esquisito pensar que a gente sabe tão pouco sobre o nosso planeta. Valeu por me trazer aqui. Isso é lindo. Desconto pra estudante é tudo de bom. O que você tá achando? Este traje de mergulho foi um dos primeiros desenvolvidos no começo do século XVIII. O primeiro traje à prova de pressão foi criado para o resgate de naufrágios. Hoje,
Será que eu posso experimentar? Eu ia amar ver você tentando andar com isso. Não deve ser pior que o sapato que você usou pro baile. Ah, fala sério. O salto do seu era ainda mais alto que o do meu. A mostra especial é lá em cima. Olha lá o elevador. Dá tempo de olhar por aí primeiro. Naves espaciais privadas e do governo exploram nosso planeta, nosso sistema solar e nossa galáxia. Parece que a qualidade do som disso deve ser insana. Não se vier do espaço. E interestelar. Ali, o mundo criativo? Bicho elétrico. Este modelo propõe uma iniciativa de terraformação e habitação em Marte, nosso vizinho mais próximo no sistema solar. A comunidade foi projetada para usar reservas abundantes de água e combater... É tipo uma comunidade em Marte. Faltam umas cafeterias e arte de rua. Estão com os ingressos para a mostra? Ah, o nosso projeto está em exibição. Não achei que a gente ia precisar de ingresso. Precisam e esgotaram. Não vão poder subir. Tá bom, valeu. Temos que dar um jeito de entrar. Ela disse que não tem mais ingressos. Sim, mas tá vindo aquela porta? O corredor atrás dela leva até o elevador. Não vamos invadir. Vamos sim. Vão desmontar a mostra amanhã e a gente nunca vai ver. Trancada. Eu reconheço esse tipo de trava. Se botar uma luz nela, ela abre. As lanternas dos celulares funcionariam, mas não chegam lá. Elas vão se a gente conseguir passar algo que reflita sob a porta. Uma coisa refletiva. Seria bom achar uma coisa mutável. Mutável? Ou seja, que muda de forma? Olha só que vocabulário chique o seu. Para. Precisamos de uma coisa refletiva. E que a gente consiga passar por baixo da porta e mexer. Liga com memória de forma. Eu posso moldar ela no aplicativo do museu. Coisa doida. É isso. Pega. Não deixa ninguém ver. Peguei. Vamos. Opa. Foi mal. Tranquilo. Falta alguma coisa refletiva. Olha como as ferramentas externas interagem direto com o computador do módulo de comando. Podemos recriar a ideia, mas com uma interface neural. Ah, ia sobrecarregar a energia central. Não se a gente integrasse pela malha toda. De vários pontos de entrada. Você acha que consegue? Com tempo e café suficientes? Com certeza. Eu forneço café. Muito bem, Peter. Eu não teria conseguido sem você. É melhor voltarmos ao laboratório. Já passou do horário do almoço. Ah, doutor, me desculpa, mas eu vou ter que tirar à tarde. É uma emergência. De novo? Peter, tem alguma coisa mais séria acontecendo? Talvez em casa? Pode se abrir comigo, você sabe. Não, eu tô bem, mas... Desculpa por ter que sair de novo. Tudo bem. O trabalho vai estar esperando quando você voltar. Valeu, doutor. Integração pela mala. A mente desse garoto não... Assim, onde eu cresci. Tinha que viajar 2 horas para ver uma coisa desse tipo. Considerando que passamos 1 hora e meia. Tem que pagar as contas, né? Entra meu olho com jeitão sossego. Inovações arquitetônicas são a chave para a sobrevivência humana em outros planetas. Este modelo de casa protegeria os habitantes humanos das temperaturas baixas. Se liga! Quer uma casa em Marte? Claro! Se eu puder levar meus microfones, mesa de som, sampler... Não vão deixar você levar isso. Se quiserem música boa em Marte, vão sim. Não vai nos ajudar a passar pela porta.
Vamos procurar uma amostra de energia. Oh, olha! Espelhos solares. E grudam atrás. Perfeito para uma trava sensível à luz. Pega um. Vou colar o adesivo no metal. Vamos! Tô com a luz. Me avisa quando o adesivo estiver apontado pro sensor e eu acendo. Ninguém tá olhando ainda. Vamos rápido. É outra coisa. Não exatamente. Vamos de novo. Foi demais. Eu vou sentir falta de fazer essas coisas com você. Do que você tá falando? Esqueceu que você vai pra Brooklyn Vision semana que vem e eu não? Eu não vou pra outro planeta. A gente ainda vai se ver. Você vai estar ocupado. Não tanto assim. Eu vou arrumar tempo pra gente. Sério. Tá. Isso tá meloso demais. Vem, vamos lá pra cima. Oi, pai. Oi, mãe. Oi, Sr. Davis. Davi mandou um oi. Estão se divertindo? Não esqueçam de tirar uma foto do seu projeto. Pai, não é nada demais. É demais, sim. Tá bom, a gente tira a foto. Te amo, pai, tchau. É aqui. Nosso projeto tá no fundo. Será que conectaram o nosso conversor? Sim, senão não adianta nada. E precisa alimentar com biomassa. Talvez prender uma lixeira. A estação de ciência da Oscorp, posicionada em um dos dois pontos estáveis de Lagrange entre a Terra e a Lua. Nossa, seria muito louco morar numa estação espacial. Energia nuclear é a chave para o nosso futuro de exploração do espaço interestelar. Eficiência de combustível e o reator nuclear da Oscorp. O Rick está trabalhando num negócio que vai deixar a energia nuclear obsoleta. A gente pode saber o que é? Não. A Roxxon está mantendo um super segredo. A agricultura que utiliza fluidos ricos em nutrientes, chamada de hidropônica, pode viabilizar o cultivo no espaço. Será que dá pra cultivar flores no espaço? Eu acho que cultivar comida é mais importante. Por quê? Você quer dar flor pra alguém? É bom estar preparado. No caso de eu curtir uma astronauta gatinha. Ah, tá. Este motor usado no programa espacial Apollo é uma das invenções mais potentes que usam combustível líquido. Atualmente, a Oscorp está aprimorando essa tecnologia para ampliar a eficiência do combustível, possibilitando a exploração do espaço profundo. Motor de foguete a combustível líquido e de propulsor único mais potente já feito. Eu queria tanto construir uma coisa assim. Eu não lido bem. E você? Eu tô
Uma das maiores conquistas da humanidade veio do programa espacial Apollo. Alcançamos a Lua. Desde então, cientistas sonham em ir além e um dia colonizar nosso sistema solar. O módulo lunar do projeto Apollo. Aí, a gente podia dar esse nome para nossa cápsula do tempo. Quantas missões Apollo teve? 16... 17, acho. Apollo 18. Gostei. Nosso projeto. Preciso tirar sua foto com o conversor pro seu pai. Ho, ho, ho! Olha! Dá uma olhada nisso. Cientistas premiados de verdade. Não fazia ideia que ia estar na mostra especial. Tem que ter ingresso. Como você entrou? Comprei um ingresso. Como vocês entraram? Não interessa. Oh, junta aí. Hora da foto. Você tem que aparecer também. Você ajudou a fazer funcionar. Tá bom, tá bom. Tá. Chega pra lá. Beleza? Digam, genes! Eu não vou falar isso. Acontecer com o reator. Não pode acontecer, Spidey! Não deixe ele se extinguir! Nada segura a gente! Oh!
As vias saindo do rádio estão bloqueadas. Onde você tá? Perto da sua casa, tentando achar abrigo. Vai pra mercearia do Theo. Daqui a pouco eu tô lá. Vamos proteger todo mundo enquanto pudermos. Eu vou dar um jeito neles antes de voltar pro rádio. Ele tá cansando. Preciso ir pro Harlem agora, antes que a Finn destrua o reator. Genk, fala comigo! Como tá indo a evacuação? Mal. A Roxxon e o Underground estão por todo lado. Parece uma zona de guerra. Você tá protegido? E a minha mãe? A gente tá no do céu. 12 pessoas, mas estamos... Tá cortando... Onde vocês estão? Genk! Se estiver me ouvindo, eu tô a caminho. Aguenta firme, cara. Por favor. Nunca vi uma tempestade assim. Genk, tá me ouvindo? Genk! Aguenta aí, gente. Tô chegando. Onde eles vão destruir o parque? Não vamos lutar contra eles!
da puta! E quando a poeta e a barbearia aparecem, ok. Mas eu tenho que levar a luta pra longe daqui. Camila! Você tá com o Caleb? Você tá bem? Sim, estamos com a Glória, mas garoto, a coisa tá feia. E a crise acontecendo de novo. Não vai chegar a isso. Eu não vou deixar. Fiquem de cabeça abaixada até eu liberar. Precisamos de mais gente no cruzamento! Venham pra cá! Eu derrubo um e aparecem mais três. Ótimo! Neutralize o underground, mas leve o Spider-Man se possível. Mais caras nos telhados. O bicho tá pegando. Precisamos de ajuda no pé. As ruas seguras. Spider-Man está aqui! Não deixe ele interferir! Ele sentiu essa! Parece que é o centro da briga.
Tenho que parar eles aqui. Atacando o underground. Ele tá ferido. Caótico. Roder! De onde esses caras vieram? Eu tenho que parar isso. Onde você tá? Vocês conseguem fugir? Quem é? Alguém aí? Gente! Gente! Escutem! Temos que sair daqui. Mas só consigo carregar alguns. Quê? Ai, ela já começou. Spider-Man avistado. Vem fora daqui, moleque! Não. Você tem coisa mais importante pra fazer. Ele tem razão. Vá. Nós tiramos as pessoas. Eu volto. Eu sei. Ok, gente. Verifiquem as portas. Ninguém pode ficar pra trás. Não! Você não sabe o que tá fazendo. Eles merecem o que vai acontecer com eles. Não! O reator. O Krieger alterou ele. Você não vai explodir só o Roxxon Plaza. Você vai explodir o Harlem inteiro! Eu não vou deixar você mentir pra mim de novo! Agora é tarde. Vou te deixar fazer isso. Você não vai me impedir. Você não vê o que o reator tá fazendo? Tá destruindo o Plaza! Derrubando o monumento do Krieger! Se o Plaza derreter, vai levar o Harlem junto! Quem te disse? O Krieger? Eu fiz os cálculos! Por que você não me escuta? O Krieger não ia conseguir mudar o reator, ele não é tão esperto! É esperto sim! Deixa eu parar isso! Ah!
A Finn que eu conheci queria proteger as pessoas e não punir elas. É a mesma coisa. Ai, para de se mexer. Por favor, Finn, eu tô falando a verdade. Essa é nova. Eu não devia ter mentido pra entrar no Underground. Se desse pra eu voltar no tempo. Mas não dá. Fica parado. A gente conversa depois de desativar o reator. Finn, olha! O reator ainda tá ficando crítico! Logo não vai ter como parar ele! Não! Eu não vou fugir de novo! Ninguém liga.
reator! Achei você!
Ela não deixa eu chegar perto! É a verdade que você quer? Então lá vai! O Rick ia odiar que você tirou a Tinker! Cala a boca! Eu sei que você tá sentindo as ondas de choque! Me ajuda a parar isso! O Rick era um irmão pra você! Vai defender quem matou ele! Não! Mas eu não posso sacrificar o Harlan pra derrubar o Krieger! Eu não estou fazendo isso! Tá sim! Mesmo que você não aceite! Desculpe, não é bom! Por favor, Finn! Eu tô falando a verdade! Essa é nova! Eu não devia ter mentido pra entrar no Underground! Se desse pra eu voltar no tempo! Mas não dá! Eu não quero fazer isso, Finn! Não vai vencer! Seu Bill Krieger, você só vai atingir as pessoas do Harlan! O Krieger mentiu! Só pode ser isso! Escuta a morte!
ajuda! Tenho que me mexer! Eu não posso parar, as águas são rápidas! Você ainda não cansou? Devia estar sendo assim. Eu posso resolver. Yeah!
leva eles pra longe. Eu não vou aguentar por muito tempo. Sai daqui, garoto. A gente se vira. Vocês viram o rosto? Se saiu bem. Spider-Man. Valeu. Quem é ele? Aquele cara? Ele é o nosso Spider-Man. Isso é falso, é tudo falso! Estão entendendo? Sabe quem eu sou? Você é dono de vocês! É, você... a gente sabe Ai, quem você dono é. Dono de vocês! Estão me ouvindo? É isso mesmo, galera. O Simon Krieger foi preso. Aaron Davis, ou seja, o Prowler, entregou ele e a Roxxon. O Davis vai cumprir pena, mas pode ser que seja reduzida. Acho que a gente pode tirar uma lição do que aconteceu no Harlem. Juntos, somos mais fortes. E ter o nosso próprio Spider-Man no bairro é legal. Coisa linda, gente. City on my back, I'm committed. This is where we come from, yeah, we made it. Now the whole team celebrating. We like, oh, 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 oh. Had to get in on a hard time, took the hard shots, but we made it. Anticipated, highly decorated. The whole team is winning, celebrated. The victory is all mine, and everything's alright, alright. E aí, cara, beleza? Tô bem, mano, de boa. Falou, a gente se vê. Cara, como eu curto esse traje. Tão maneiro. Eu tenho que ser eu. É isso aí.
Pete, as coisas vão ficar mais fáceis. Algumas coisas sim. Outras nunca ficam mais fáceis. A Roxxon fez isso na periferia porque acha que somos descartáveis. Eu, o Rick, a Finn, o Harlan todo. Eu acho que parte do nosso trabalho é fazer com que eles paguem por isso. Vamos incluir no juramento, Spider. Vamos lá? Vamos lá. Pete told me I was next. Super heels in a section. Only big bangers on the set list. On top of buildings where I eat breakfast. Then I shine like a new necklace. I got something to prove. I showed it the world. Can't hold it no longer. They think I'm.